tem a sua primeira vez. Ei, gente, calma, estou falando da primeira vez na São Paulo Fashion Week. A minha, por exemplo, foi cheia de expectativas, de emoção e também de muita confusão. Porque eu não sabia onde eram as salas dos desfiles, não sabia onde pegava credencial, não sabia em que momento os famosos chegavam, enfim, uma confusão mesmo. E para quem já está há tempo cobrindo a Semana de Moda, como será que foi a primeira vez? Carolina, conta para mim como foi a sua primeira vez aqui na São Paulo Fashion Week. Nossa, eu lembro, eu era estudante ainda de moda, né? Eu tinha acabado de chegar no estágio em Londres, aquela loucura. E foi uma emoção grande poder acompanhar a nossa Semana Brasileira de Moda, que vem crescendo muito. Mas eu falo, e quem gosta de moda sabe que o frisson é sempre o mesmo. É muito bom. Você teve dificuldade quando veio pela primeira vez? Olha, sim, tive, mas é porque eu vim... Ah, olha, às vezes você não tem convite, né? Você tem que ficar lá na porta, você tem que não ter vergonha de pedir, de insistir. Tem cara de pau. É, rola, a gente sabe que rola, assim que fica, a gente brinca que é a fila dos desesperados, né? Na última hora antes de fechar o portão. A minha primeira vez em São Paulo Fashion Week, aí já nem me lembro mais. Faz muitos anos, acho que deve fazer o quê, uns 10 anos, logo nas primeiras edições. E daí eu vim uma vez só e não vi mais. E daí comecei a fazer temporadas internacionais e agora eu acho que é a segunda ou a terceira que eu volto ao evento, né? Mas sempre eu me lembro que foi uma empolgação, assim, de ter um evento nacional, que a gente só olhava os eventos internacionais, de repente ter aqui, com pessoas de fora vindo, né? Isso eu me lembro, assim, que foi bem instrutivo para mim, como uma profissional que naquela época estava começando, né? Minha primeira vez foi há cerca de uns 10 anos, na verdade nem fiz as contas direito, mas era muito comecinho do Fashion Week, ainda era casa de criadores, lá atrás foi acho que numa Senac de moda, alguma coisa assim. Mas é muito legal ver a evolução do evento, a evolução da moda no Brasil. Eu não trabalho com essa área, mas sou admiradora e fico muito contente. Cada vez que eu venho, me surpreendo mais com a beleza dos nossos estilistas. Como foi a sua primeira vez aqui na São Paulo Fashion Week? Era o primeiro Morumbi Fashion, foi em 96. Acho que era verão 2000. Não, era verão 97, no caso, né? Uhum. Foi logo que a gente chegou aqui e era uma estrutura bem menor e tal, a grade de desfiles era menor, foi bem difícil, mas continua sendo, só que hoje a gente já tá mais cauterizado, né? Foi há muitos anos atrás, eu era estudante de jornalismo de moda e vim com a Iesa Rodrigues, editora de moda, cobrir o São Paulo Fashion Week. E como foi a expectativa? Você ficou pensando, nossa, como que eu vou chegar lá, vai acontecer as coisas, como foi essa adrenalina? Pelo meu sotaque, já deu pra ver que eu sou carioca, eu trouxe uma mala gigante, ultrapassei o peso só na vinda, porque eu achava que eu tinha que usar looks mirabolantes, mas não precisa, basta vir você mesmo. E tem estreantes paranaenses aqui na São Paulo Fashion Week. Chegou a vez do projeto Corbélia Eco Joias, desenvolvido em Corbélia, no oeste do Paraná, mostrar para os fashionistas a sua arte. É a primeira vez das meninas do projeto Corbélia que participam aqui da Pop-Up, uma loja que existe apenas durante a semana da São Paulo Fashion Week e que dá espaço a produtos criativos, como este colar que eu estou usando. Aqui comigo está a Lu, que é a designer do projeto, e vai contar pra gente um pouquinho dessa conquista, hein, Lu? Conta pra nós como é estar participando aqui da São Paulo Fashion Week, um dos maiores eventos de moda do Brasil. É, Erika, é bem isso mesmo. São Paulo Fashion Week é o maior evento de moda do Brasil. Para nós, um projeto social, é de suma importância estar aqui. Eu acredito que esse evento também vai ser um outro divisor de águas pro nosso projeto. É verdade, começou na Semana de Moda do Paraná, agora já está numa das maiores semanas de moda do Brasil, daqui uns dias, quem sabe, para o mundo, né? E realmente as peças são lindas, aqui a gente está vendo algumas novidades. Esse seu que sempre faz sucesso, né, Lu, que são as tampinhas de garrafa, esse meu aqui que são com cordas. E quais são as outras novidades que vocês trouxeram aqui para a loja? Então, Erika, nós trouxemos essa linha nova de pulseiras e brinco com tampinhas de garrafa. Em outras cores. Em outras cores, certo. Um outro material, uhum. Né? É, essas peças com corda. Aí, tá? É igual esse meu, que ela é corda revestida com fio de seda. De seda, isso mesmo. Incrível o trabalho. É. E esse trio, ela é toda moldável, então você pode brincar com o colar. E sem contar também que ele é desmontável. Você pode usar duas voltas, uma volta. Fazer vários estilos. Exatamente. E o colar de elos, que é aquele ali, também é desmontável. Também é desmontável. Também te dá essa opção.
lindo. Tenho certeza que vai ser o maior sucesso. Já me falou, revista Época já passou aqui, já fotografou. Tenho certeza que essa semana toda foi de muito sucesso. E não é que tem mais paranaenses estreando na São Paulo Fashion Week? É a Suelen Johan, maquiadora de Toledo, que pela primeira vez está participando do evento como profissional. Ela foi a vencedora de um reality show que buscava, gente, a melhor maquiadora do Brasil. Tá aqui comigo Suelen Johan, que ganhou como prêmio o contrato de um ano com o Boticário e ainda mais alguns outros prêmios. Tudo bom, Su? Tudo bem, você, Érica? Tudo jóia. Está aqui no Lounge VIP, que é responsável pelo make de famosos que passam pela Bienal. Tá super em alta aqui que o Boticário tá lançando. Olha, eu acho que uma das coisas que aconteceram ontem, que eu mais amei, foi no desfile do Tufi Dueck, que foi a sobrancelha marcada. Eu acho que, assim, é uma pedida que veio também dos desfiles internacionais, veio da Chanel, veio do Marc Jacobs. Então, é uma coisa que tá pegando aqui também no Brasil, a pele mais fininha, iluminada e com a sobrancelha marcada. Eu acho que vai ser o hit do verão. O que tá sendo a sua estreia? Primeira vez na São Paulo Fashion Week? Ah, é muito emocionante, é muito bacana estar aqui como maquiadora. Ano passado eu vim aqui, eu dei uma passeadinha, assisti um desfile também, mas estar aqui como maquiadora ajudando a editar a moda no Brasil, então, ah, é muito legal. Gente, e a Suelen também estreia com nós, né, na campanha da nova temporada do programa Na Moda, e ela foi responsável pelo meu make cabelo, agora vocês conferem o make-off, veja só. Agora, né, tô de cara limpa aqui, porque a Su vai me transformar e o pessoal vai poder acompanhar com a gente, né, e daqui uns dias já confere o resultado, né? Com certeza, vai ficar lindo. Tomara, vamos lá? Vamos lá. Estou, mulheres, transformada, nova Érica, realmente o que cai nas mãos, né? De Suelen, tudo se transforma, adorei, amei. Ai, que bom que você gostou, ficou muito linda mesmo, acho que tá pronta pra fazer as fotos. Agora vamos correr lá pro estúdio pra gente, né, agora fazer a parte, né, dar uma de modelete, né? Ai, que delícia, boas fotos pra vocês, então. Obrigada, Su, adorei, achei que realmente ficou lindo, ficou dentro da proposta da Julieta contemporânea, né? Ah, é, eu acho que o negócio sempre é você ter um tema e você dar a tua pitadinha de modernismo, né? Então vamos correr lá pro estúdio, obrigada, querida. Imagina. E o responsável pelos cliques da campanha da nova temporada do programa Na Moda ficou por conta do renomado fotógrafo Alisson Borges. Paranaense tem afinidade com as câmeras há mais de 20 anos. Já fotografou campanhas nacionais e internacionais e até a top model Alicia Kuxman. Ficou curioso para ver o resultado? Então fique ligadinho com o programa Na Moda, que dia 20 de abril estreamos a temporada Inverno 2013. Vai ser imperdível!